de quem quer que seja, tem um print Amadeu da minha conversa com a Tereza Brito. Olha o print, Farol! Vamos a ele. Tá aí então o print. Franci Teixeira diz o seguinte: bom dia, deputada. Franci, do Jogo do Poder. A senhora tem se sentido pressionada a desistir da candidatura? Como vê essa pré-campanha ferrenha? Acredita que ela tem passado do ponto? Aí ela respondeu: vejo que anteciparam demais a campanha eleitoral, se falando de apoios, mas deixando de lado o principal, que é a população, inclusive com a falta de cobrança e até mesmo assistência. Isso é péssimo para a política, só dá motivo para a população ficar cada dia mais desacreditada. Franci pergunta: o que quis dizer que não é a época do coronelismo. Do coronelismo, presidente? E aí ela, ela respondeu, Ari. Vamos lá. Ela respondeu, é porque tem uma tarja aqui. Assim, eu vou responder para você. Não aceitamos imposição de quem quer que seja. Ah, não aceitamos imposição de quem quer que seja. Então, Fran. Isso, eu questionei sobre essa questão do coronelismo, porque em outra entrevista ela havia dito que não é mais época do coronelismo. E aí questionei o que ela quis dizer com isso. E aí ela afirmou que não aceitará a imposição em relação à sua pré-candidatura, então ela se mantém, sim, no páreo dentro da federação. O Ari acabou de citar a expectativa, as especulações em torno de uma desistência do Enzo Samuel, mas a Tereza Brito, que está nesse escopo, nessa base de partidos que estão com Rafael Fonteles, ela não abre mão da sua candidatura. É, segunda-feira nós vamos ter que mexer nos carrinhos de verdade, né? Agora tem que mexer nos carrinhos, né, Ari? Tô com saudade dos carrinhos. Segunda-feira nós vamos aqui mostrar como é que vai ficar essa história aí. Pois não, Kátia. Tereza Brito vai, tipo, lutar contra moinhos de vento na federação? Como uma Don Quixote? Don Quixote. Amadeu, a deputada Tereza, ela não tem um perfil de parar no meio do caminho, de desistir. Então, assim, mesmo que ela saiba que a força que ela tem não se compara, não tem nem o que discutir com o restante da federação, PCdoB, PTU, assim, a robustez do partido, ela vai realmente até o fim. Primeiro porque é do perfil dela e porque é o que resta não só a ela, mas ao próprio PV. É uma questão de nacional, é de sobrevivência mesmo do partido, porque não foi muito bom para o partido essa questão da federação. E olha, eu conversei com ela, mas não foi bom para o partido, mas foi a sobrevivência do PV nacional. Pode não ter sido bom, em vários estados foi bom, em outros não. Mas do ponto de vista nacional, era a tábua de salvação. E ter rapidamente, as candidaturas agora é importante para tentar se manter. Né? Rapidamente, para arrematar, Tereza, apelando à sua sensibilidade britânica. Ela confia na força do PV na Federação Nacional. Porque o PV Nacional, segundo a Tereza me contou, disse o seguinte para o PT, Partido dos Trabalhadores: olha, são 26 capitais mais o Distrito Federal. Nós queremos prioridade para indicar a cabeça de chapa em duas capitais, Cuiabá e Teresina. Aí ela disse: Ari, será que nacionalmente o PT não vai ceder em duas capitais para o PV? Que federação é essa que o PT quer lançar cabeça de chapa em todas as capitais? É a federação da Realpolitik, né? Vamos, atenção. Agende seu exame ou consulta na Augustus Medicina Diagnóstica, que é a sua primeira opção quando a gente fala em diagnóstico por